Fala aí, galera, beleza? Aqui estamos começando mais um vídeo aqui no canal. Na verdade, agora estamos começando uma nova série de Pokémon Fire Red no nosso canal, Pokémon Fire Red BR. E vamos começar a nossa nova série. Bom, meu gênero, garoto. Começaremos com, como se chama? Deixa eu pensar um nome bom. Sei não. Vou colocar meu nome normal, José. Cadê? J. Ju. Tem que ser assim mesmo. Porque o seu nome é José. Sim. Esse meu neto, ele tem sido seu rival desde que eram bebês. Qual era o nome dele mesmo? Eu acho que é esse aqui, ó. Tá bom. Idiota. É isso mesmo. Tomara que eu escrevi certo. Senão eu vou passar vergonha. Sim, agora eu lembrei. O nome dele é Idiota. Ai, cara, como é que os caras conseguem colocar assim? Zé, a sua própria lenda Pokémon está prestes a começar. Lenda? Tá bom, né? Um mundo de sonhos e aventuras. O aguarda. Blá, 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 blá. Não consegui ler. Minha mãe. Oh, mãe. Certo. Todos os garotos saem de casa. Um dia eu vi. Todos os garotos saem de casa um dia. Eu vi isso na TV. Ó, sim, Profilac quer te ver. Ok. Acho que é essa casa aqui, meio estranha. Que é a casa do professor Carvalho. Idiota! Não posso pegar os Pokémon. Carvalho vai achar que é alguém roubando ele. Sei lá. Vou embora então. Vou ver se eu compro alguma coisa. Ei, espera. Não saia. Não é seguro. Pokémon selvagens vivem na grama alta. Sabia não? Você precisa de um Pokémon para te proteger. Já sei, venha comigo. Sabia não? Vovô, estou farto de esperar. Ok, né? Ninguém perguntou não. Idiota, deixa-me pensar. Sim, eu disse para você vir. Espere. Aqui, José. Há 3 Pokémons. Os Pokémons dentro das Pokébolas. Dentro dessas Pokébolas. Quando eu era jovem, eu fui um ótimo treinador Pokémon. Mas agora, na minha idade, eu tenho apenas 3 que me restam. Você pode ter um. Pode escolher. Eu quero nenhum. Ei, vovô. Não é justo eu aqui. Tenha calma, idiota. Idiota. Ai. Depois é sua vez. Bulbasauro? Cara, essa é a escolha mais difícil, eu acho. É uma das escolhas mais difíceis para um homem. Calma. Vou ver.
Squirtle. Squirtle. Ou Charmander. Bora de... Eu já fui com o Charmander. Já fui com o Bulbasauro. Só falta o Squirtle, mas não gosto de Squirtle. Então vou ir com o Charmander de novo. Este é realmente forte. José recebeu um Charmander do Profilac. Bem que ele poderia pegar, tipo... aqui ó. Charmander é um apelido. Ok. Fumaça foi o nome do meu último Charmander. Então desse pode ser... Carvão. Carvão, bora. Vambora, Carvão. Tomara que dê pra entender, Carvão. Eu vou levar este, então. Bem que ele poderia pegar o Bulbasaur em vez do Squirtle. Já vou embora. Ai, cara chato, mano. O cara chato. Venha, vamos batalhar. É idiota mesmo. Ele realmente é um idiota. Rival idiota que gostaria de batalhar. Caraca, esse cara é realmente um idiota. Vai, Carvão. Ó, que bonitinho. É tão agressivo como sempre. Zé, você nunca teve uma batalha Pokémon antes, né? Na verdade eu tive sim, já joguei esse jogo várias vezes. Uma batalha Pokémon é quando os treinadores... cala a boca, velho. Chato pra caraca. Treinador... O treinador que fizer o HV... tô nem aí, não vou ler nada não. Pula, pula. Pronto. Infligir dano ao inimigo é a chave de qualquer batalha. Ai, ai. Sai, Scratch. Vai. Vai, Charmander. Calma aí, vou quebrar meu celular. Pronto, bora. Sai daqui, Squirtle, cocô. Squirtle é um cocô. Que cocôzento. Cocôzento. Desculpa pra quem gosta do Squirtle, mas tu é horroroso, Squirtle. Tu é horroroso, tu perde pro Charmander. O Charmander é brabo. O Bulbasaur também é legal. Eu gosto do Bulbasaur. O Squirtle é chato. Não gosto do Squirtle. Squirtle... Não gosto. Não gosto do Squirtle. Excelente! Ao vencer você ganha dinheiro. Esse é o Pokémon Cresce. Cadê? Meu Pokémon não cresce. Lute com outros treinadores e deixe os seus Pokémons fortes. Zé, vovô, até mais ver. É até mais, não precisa até colocar o ver, cara. Que cara chato, metido. Olha, eu copiei o que dizer aí uma das dicas do treinador. Dicas de treinador. Start abre o menu. Eu sei que Start abre o menu. Eu não preciso disso, cara. Ai, PJ. Bora, né? Scratch. Esse vídeo, como é de Pokémon Fairy Red, que não é bem difícil de evoluir os Pokémons,
Eu vou deixar de 30 minutos, galera. Aí vai ser, cada vídeo dessa série de Pokémon Fire Red vai ter 30 minutos. Ai, que sono, cara. Sempre que eu tô com sono, você não quer. Como? Aqui, ó, 2 horas da tarde. Eu tenho um trauma de também. No Pokémon Fire Red eu tenho um trauma de treinador Pokémon. Cada vez que eu chego perto de um NPC eu já chego pra longe. Tem um trauma. Ai, ai. Speed do Teco. Ai, ai. Que PJzinho fraco, pô. Que frango. Literalmente e fisicamente. O PJ é literalmente um frango, pô. Eu me amarraria a comer um PJ frito. Um PJ frito seria bom. Ó, aprendeu o Ember. Galera, deixa aí nos comentários se vocês não comeriam um PJ frito. Aqui, ó. Tá vendo esse matinho aqui mexendo? Aqui, ó. Nessa linha aqui, ó. Aqui. Esse aqui é um Caterpie. Então, isso aqui não é um erro. Isso é porque eles fizeram de propósito pra enganar o otário. Bora curar o Charmander aqui no centro Pokémon. Ai, ai. Obrigado por esperar. Restaurando toda a saúde desses seus Pokémons. Ok. Espero vê-lo novamente. Depois eu pego o pacote do Professor Carvalho. Vou ver o que tem pra cá. Ah, aqui. Cara, interessante aqui. Que é a rota 22. É a última rota pra enfrentar a Liga Pokémon. Não sei se é pra cá. Acho que não é pra cá não, né? Tem que subir. Ai. Tem que subir. Aqui, ó. Pra enfrentar a Liga Pokémon. Ah, cara, qual foi? Monkey? Um Monkey fêmea. Depois eu vou vir pra cá, cara, pra eu capturar esse Monkey. O Monkey é muito bom também, eu acho. Cara, eu não gosto de usar também esses ataques de coisinha. Ataque de status. Ataque. Ah, baixou, tá vazia. Só o 100 de ataque Smoke Screen, que é a mesma coisa. Que é pra baixar. Que liga Pokémon. X, tem como entrar? Passar, tá? Treinadores, apenas treinadores classificados. Ah, tô nem aí. Ó, cadê a sua insígnia da pedra? Regras são regras, não pode passar. Ah, qual foi, velhote? Qual foi? Deixa eu passar, tio. Só quero ver, quero tirar uma fotinho com os caras. Ai, cara, eu só queria tirar uma fotinha, pô. Só uma fotinha. Não pode. Os caras tudo ranzinza. Tudo chato, não pode fazer nada. Ixi, tô cheio de ódio, cheio de ódio. Poção. Bom. 20 de HP a mais. Uma curiosidade que no Pokémon Fire Red eu não sei quanto Pokémon tem e nem imagino. Mas no Pokémon normal, na primeira geração, existem 151 Pokémon. Na segunda eu não faço a mínima ideia porque eu sou velho.
Eu acho que eu sou velho porque eu só vi a primeira. Só vi a primeira mesmo geração. Não gosto muito. Só gosto da primeira. A primeira que é boa. E eu nem sei porque o Ho-Ho é da segunda geração. Sendo que ele aparece no primeiro episódio. Alguém pode me dizer isso? Tipo, o Ho-Ho aparece no primeiro episódio da primeira geração. Não tem como ele ser da segunda geração. Juntamente com o Lugia. O Lugia, já não sei não. Eu sou muito preguiçoso, não vejo tudo nada. Bora entregar o pacote pro Prof. Carvalho. Meu professor preferido, hein? Meu professor preferido, tá de coração. Vai me dar 5 Pokébola, se Deus quiser, né? Ai, ai. Sanduca. Botafogo, Botafogo. Podia colocar o nome dele de Botafogo, né? Ai, ai, fazer o quê? Nível 8. Cavão sobe no nível 8. Que não vem. Não, por quê? Não gosto de ratatá. Não gosto dessa ratazaninha pequenininha, cocô. Toma. Ixi, por que eu usei o Scratch? De usar o Ember. Ember. Galera, meus vídeos também são sem cortes, tá? Meus vídeos. Então, só teve corte no comecinho, sabe? Mas é porque é informação, ninguém precisa saber não. Blá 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 blá, nem precisa. É pra me ensinar a jogar, mas eu já sei jogar. Profilac. Ó, José, como está você? Como está meu velho Pokémon? Neto, velho, a gente saiu aqui nem faz alguns minutinhos só. 8 minutinhos. Bem, parece que está crescendo cada vez mais. Ligado a você. Entendi nada, meu irmão. Você que? Você parecer um ótimo treinador. Eu acho que era você parece ser um ótimo treinador, Pokémon. O que? Você tem algo pra mim? Não, é minha, é meu. Não sei porque não tem como roubar o pacote do Professor Carvalho. Eu queria roubar pra mim. Ah, isto é uma Pokébola personalizada. Ah, muito obrigado. Idiota. Vovô! Vovô! Caraca, moleque minado, não para de gritar. Todas as frases dele é com ponto de exclamação e interrogação. Eu quase esqueci, porque você me chamou. Oh, sim. Dei um pedido a vocês dois. Pokédex. Não ligo para Pokédex. Sobre a mesa vocês podem ver a minha nova invenção, a Pokédex. Ela registra dados dos Pokémons que você viu ou capturou. É uma super enciclopédia. Porcaria de frase. Porcaria de palavra. Enciclopédia, pô. Ó, aqui, José Idiota, leve estas com você. Vocês. Faltou o S, tá? Só olhando você não obterá dados detalhados dos Pokémons. Você deve pegá-los para obter dados completos. Aqui estão algumas ferramentas de capturar Pokémons. José recebeu 5 Pokébolas
colocou os 5 Pokéballs no bolso. Quando um Pokémon selvagem aparecer, é fácil. Basta jogar uma Pokébola para tentar pegá-lo. Mas isso nem sempre funciona. Um Pokémon selvagem pode escapar. É preciso ter sorte. Quero que faça um guia de todos os Pokémons no mundo. Tô nem aí pra esse teu guia, não vou nada. Este é meu sonho, tô cagando pro teu sonho. Mas estou velho demais, não posso realizar meu sonho. Peço a vocês que realizem meu sonho. Vamos, jovens. Esta é uma grande façanha para a história Pokémon. Certo, vovô. Deixe isso tudo comigo. Zé, odeio dizer isso, mas você não será necessário. Eu vou pedir um mapa geral para minha irmã. A minha irmã. Vou falar para ela não te dar nenhum, José. Tô nem aí, calma. Vixe, depois dessa, nem se preocupe em tentar me seguir. Duvido. Vou te chegar, tu vai ver, meu irmão. Agora que tu não vai escapar. Cadê tu? Cadê tu, safado? Não vou parar. Não, vou parar sim. Cheio de ódio, o cara fugindo de mim. Fugindo da minha batalha. Cheio de ódio. Cheio de ódio. Caraca. Parece às vezes eu me sinto meio estranho. Eu me sinto que nem um louco, um primata, sei lá. Enfim. Bora lá. Já tá com o Charmander level 8. Já o vídeo vai acabar, cara. Ah, não. Perdão, galera. Vocês não gostam do meu jeito, mas perdão mesmo assim. A galerinha não se inscreve, não comenta. Aí fico triste. Choro. Eu choro de madrugada. Aproveita esse momento aí que eu tô matando esse PJ. Já vai se inscrevendo, já vai comentando. Se vocês querem uma nova série também, outra série, eu vou fazer uma nova série de Minecraft Survival. E também se vocês pedirem, deixar muito like, 10 likes, eu já vou como? Fazer uma série de Pokémon Fire Red de novo. Como? Só com um Pokémon, só com o Squirtle. E não vou pegar mais nenhum Pokémon. Não vou pegar Pokémon, só vou ficar com o Squirtle. Ou se vocês quiserem também outro Pokémon ou outro inicial. Mas eu iria com o Squirtle porque faz muito tempo que eu não jogo com ele. Eu nunca nem joguei com ele, na verdade. Então, se vocês quiserem qualquer coisa, deixa aí nos comentários. Vai deixando seu like, vai se inscrevendo, ativa o sininho para todas as notificações. Cada vez que... Aí a gente já vai conseguir fazer live. Aí vai durar mais tempo nossos vídeos. Entendeu, galera? Então a gente... Me ajuda que eu te ajudo. É tipo assim. Se vocês querem mais, deixa o like, se inscreve pra que eu já consigo fazer live. Aí eu já consigo fazer um monte de coisa. Já consigo... Cala a boca, cara. Cala a boca. Não quero mais. Já peguei uma bagulho de Pokémon. Bora seguindo a nossa jornada. Sai daqui, velho. Eu não quero ver.
Tomar café era tudo que eu precisava para começar o dia. Eu quero essa caixinha vermelha. Ah, então você tá trabalhando na sua Pokédex? Não. Então deixe-me te dar um conselho. Sempre que você pegar Pokémon, a Pokédex automaticamente atualiza os dados. Você não sabe como pegar um Pokémon? Sei sim. Acho que será melhor se eu te mostrar como é. Ô bicho chato, cara. Eu não posso fazer nada, mano. Não posso fazer nada sozinho. Eu sei fazer sozinho. Ai. Nem sou eu que tô mexendo. Esse velho aí que tá mexendo na minha tela. Sozinho. Ai, cara. Ô velho chato. Pegou um Ridley de primeira. Impossible. Eu não vou usar isso, cara. Ora, pula esse. Pronto. O cara é chato. Bora. Bosque de Viridian. E não tá bugado. Eu já sabia que ia ser o Bosque de Viridian, porque todo mundo já sabe. Pelo menos eu acho que todo mundo já sabe, né? Poção. Legal. Se for um Wither, eu capturo. Cara, por que eu falei que se fosse um Wither, eu capturava? Ai, cara, vou dar um scratch. Mas eu vou capturar. Vou dar mais um. Não tirou toda a vida. Nem metade, quer dizer. E, galera, eu vou dar um cortezinho, porque essa parte do como é mesmo? Do Bosque de Viridian demora muito. Então, eu vou dar um corte. Eita, porque eu matei ele. Gente, né? Vou pegar outro. Porque essa parte do Bosque de Viridian demora muito. Não. Vou cortar pro quando a gente sair. Valeu. Galera, achamos um Pikachu. Vou capturar, tô nem aí. É o Pokémon do Ash, cara. Vou capturar, vou usar um Scratch. Tomara que esse bicho não morra. É, foi. Só isso já tá bom, já tirou um pouquinho mais do que a vida dele. Então, o Pikachu, filho da mãe, cara. Caraca, mano. Que Pikachu. Ah, cara, eu não vou nem falar. O Pikachu, cara. Que vontade de estrangular esse Pikachu. Churrasquinho de Pikachu. Vai tacar Pokébola. Já falando Picobola. É que tá me confundindo aqui. Tava mal falando Pikachu toda hora. Falei mal Picobola. Caraca, por que eu falei Picobola? Ah, cara, qual foi? Dá apelido pra Raichu? Não, Raichu. Vai Flash mesmo. Normal. Cadê? Flash. Galera, infelizmente vamos acabando o episódio de Pokémon por hoje. Amanhã tem mais. Não. Depois de amanhã. Porque amanhã tem Minecraft.
Então, valeu, galera. Amanhã a gente volta com a nossa série... Não, amanhã... Caraca, amanhã a gente volta com Minecraft. E amanhã da manhã a gente volta com a série de Pokémon. E amanhã da manhã a gente vai ter a nova série de Pokémon. Não vai dar, não. Não, pior que não. Vai ter que ser Minecraft também. Vai ser Minecraft, Pokémon. Então, tchau, galera. Valeu. Brigadão aí. Bom trabalho. Já fala bom trabalho, cara. Eu falo com o motoboy, eu falo bom trabalho. Então, fica com Deus aí. Tenha uma boa noite, uma boa tarde, um bom dia. Um bom almoço, uma boa janta, um bom lanche da tarde. Muito obrigado por assistir até o final. Ou se inscrever, se poder dar o like, se inscrever, comentar. Agradeço, mas muito obrigado por assistir até o final. Agradeço. Falou, e fui.